Salve pessoal, Gabriel aqui na área, canal O Corceleiro, e hoje eu tô aqui no Museu do Automóvel de Curitiba e hoje eu tô aqui para mostrar um encontro para celebrar o Dia do Antigo Mobilista aqui no estado aqui do Paraná, organizado aqui pelo Rebulli aqui, que organizou essa festa aqui no Museu do Automóvel. Como vocês podem ver, tem a exposição permanente lá dentro dos galpões, que eu vou mostrar um pouquinho também, e tem a exposição aqui do dia aqui, que reuniu várias naves incríveis, hein, pra gente dar uma olhada. Eu vou mostrar aqui um pouco de cada carro que apareceu por aqui, beleza pessoal? Se você não conhece o canal, fica o convite aí para conhecer os vídeos que eu posto aí. Se você já conhece, curta, compartilhe, comente aí, ajuda a gente a fazer mais vídeos, né? Que é assim que funciona a plataforma, né? O YouTube, ele precisa de comentários e curtidas para ele recomendar o vídeo para outras pessoas. Então isso ajuda na divulgação dos mais vídeos e melhorar, né? O canal crescer aos poucos aí, beleza pessoal? E se você não gostou do vídeo, compartilhe com os inimigos, a gente segue firme na plataforma aí, beleza pessoal? Vamos mostrar aqui em detalhes aqui alguns carros aqui do dia de hoje. Estamos aqui pessoal, fachada do Museu do Automóvel de Curitiba. Hoje é dia estadual do antigo mobilista aqui no Paraná. Esse evento aqui organizado pelo Rebulli, um grande abraço para ele, um evento dos antigos mobilistas aqui no Museu do Automóvel de Curitiba. Eu vou mostrar aqui as naves que vieram aqui hoje, aqui mostrar um pouquinho do museu também. Aqui, o Museu do Automóvel, para quem não conhece, não é de Curitiba, aqui ele fica de frente para o Parque Barigui. Só que ele fica na outra ponta, né? O encontro que eu normalmente mostro todo domingo no parque, ele fica numa ponta do parque, o museu fica em outra. As Cherokees. Temos um Chrysler 300. Americanos aqui alinhados, Charger, um Galaxy, lá na ponta temos um Nacional, né? Um Charger Nacional. Olha esse Charger vermelho aqui, ó. Interna do Galaxy, que é toda azul, né? Um carro monocromático, combinando com a parte exterior. Os Dodges, um americano e um nacional. Do outro lado aqui, a bandeira do Domingo no Parque, aqui com o encontro participando do evento aqui. Então são as peças para a venda ali da Mopar. O furgãozão, as caminhonetes. F100 customizada. Aqui uma bela Kombi. Corujinha. Ali temos um galachão. Um Aeroílis. Esse Galaxy aqui tem vídeo dele no canal. Q400.
quem quiser ver ele com mais detalhes, eu fiz um vídeo só com esse modelo aqui. É um LTD Landau 74. Ali temos um Aero Willys. Transão ao lado ali. Aero Willys, que é clássico dos anos 60. Fabricado pela Willys Overland aqui no Brasil, depois que foi adquirida pela Ford. A Ford ainda continuou o Aero Willys e o Itamaraty. O Aero Willys e o Itamaraty eram carros semelhantes, com diferentes acabamentos, né? O Aero Willys era um modelo mais simples e o Itamaraty era um modelo mais luxuoso ainda, né? E além ainda. A interna, câmbio na coluna, banco inteiriço, madeira no painel, madeira de verdade no painel, né? Não é algo sintético. E a logo da Willys. Esse volante aqui foi usado no Corcel. Após, quando a Ford comprou a Willys e lançou o Corcel, ele emprestou esse volante para ele. Durante os primeiros anos ali, os primeiros modelos do Corcel traziam esse volante. Traseira do Aero Willys. Que ele se diferencia pelas... a frente e a traseira, né? Ele não é idêntico ao Itamaraty. Essas lanternas aqui no Itamaraty são horizontais, aqui no Aero Willys elas são nesse formato vertical. Assim como a grade também modifica lá na frente. Lá. Motor 2600, que foi usado no Maverick posteriormente também, na Rural. Motor que a Ford também deu continuidade para ele. Como eu estava falando anteriormente, né, o que difere o Aero Willys do Itamaraty é a grade da frente aqui, que o Aero Willys tem essa divisão no meio, o Itamaraty a grade é inteiriça, né, ela vai de um ponto a outro. Bem, ao lado aqui temos um Transam clássico americano, Pontiac, bem conhecido pelo filme Agarra-me Se Puderes, né, com Burt Reynolds. Esse aqui não é exatamente o modelo que ele usava no filme, mas ele tem a pintura semelhante. O modelo que ele usava no filme, se não me engano, é um modelo posterior desse aqui. E é famoso pela Fênix pintada aqui no capô, né? Que é o emblemático. Esse muscle car americano, né? Traseira do Transam. Aqui o ronquinho do... o ronco dos seis cilindros aqui do Aero Willys. Aqui a interna do Transam. Dando continuidade, aqui temos C10 americana, um Cadete GSI, clássico dos anos 90, né? Esportivo lendário. Aqui temos uma dupla de Escortes, na verdade tem mais Escortes ali, né? Temos quatro Escortes, primeira geração brasileira aqui, a segunda, né? A terceira gringa, a primeira nossa aqui, né? E a segunda ali. Dois séries raras aqui. Um ao lado do outro, um é uma série Laser, que era uma série que saiu em 85, se não me engano, me corrija se eu estiver errado, se não me engano era 85 que saiu, com essas calotas, a faixa ali exclusiva. E aqui ao lado tem o Benetton, que já é da segunda geração. Já. A série Benetton também era uma série, ficou conhecida como série Benetton na verdade, né? Mas o Benetton na verdade é um apelido só. Esse aqui já é do final dos anos 80, que é o Super Sport, que é o nome oficial dele aqui, né? Aqui por dentro do Escort Benetton,
você vê, o tecido dele, ele é personalizado, olha, ele é exclusivo dessa versão. E aqui a série laser, com as faixinhas e com a calota, né? A calota que é um dos grandes diferenciais aqui. Até o pessoal amarra ali com o forca-gato ali, porque perder uma calota dessa aqui não é uma coisa muito legal, cara. É uma coisa bem rara deixar isso aqui. O cara só vai achar com reprodução daí. A vista da traseira da esse quarteto de escortes aqui. Um conversível lá na ponta, lá uma caravan lá na ponta também, mais ainda na ponta. Ó, no tempo que eu fui ali, voltei, já apareceu um outro Dodgeão aqui. Nacional, um Charger nacional, outra geração. Aqui dois nacionais, um Miura e um Adamo. O Adamo tem vídeo no canal falando sobre esse carro, é um carro bem exclusivo, bem peculiar, assim, né? Desenho bem bonito, feito de fibra, motorização Volkswagen. Aqui mais alguns nacionais, né? O MP Laffer, mais um Miura ali na outra ponta. Do outro lado aqui temos uma mistura aqui de Mercedes, Ford, Volkswagen, um Carmanguia aqui. Carmanguia conversível. Aqui, ó, a vista da traseira. Aqui temos vários Pumas, aqui é o Clube do Puma de Curitiba. Vários deles reunidos aqui. Conversível, coupé. Vários modelos aqui de várias épocas. Aqui mais um Escort conversível. E uma bela Brasília ali do lado, ali, os Mercedes também. Uma bela Brasília, ó. Olha a interna toda. Originalzinha. Coisa bonita de ver, né? Esses carros. Que eram mais populares, né? Nesse estado assim, bem conservado, né? Sendo tratados como com respeito também, né? Indo adiante aqui em Rural, na verdade é a F75, né? Que é a versão picape. Aqui dominado pelos Fuscas aqui também. Fusquinhas de várias épocas. Ali um Fordão. Um conversível ali, um Fusca conversível. Aqui um belo Ford Custom. Olha o lindinho esse aqui. Um Fusquinha alemão. Conversível. Ó, com pisca bananinha ainda na lateral ali ainda. Jaguar do lado. Esse aqui é gringo mesmo. A interna do Fuscão. Aqui um XJ6, esse aqui tinha um modelo XJ12 também, eram 12 cilindros, esse Jaguar. E é curioso que as lanterninhas traseiras aqui, bem pequenininhas, ó. Bem pequenininhas.
coisa que foi mudando ao longo do tempo, né? A evolução automotiva foi fazendo as lanternas maiores, mais vistosas, né? Para melhorar a questão de sinalização e segurança. Aqui os Fuscas dominando aqui o cantinho. Várias cores, modelos, anos diferentes. Aqui dentro do pavilhão, aqui pessoal, aqui é uma exposição permanente, né? Essa exposição que fica dentro do pavilhão do museu. Tem algumas raridades aqui bem interessantes aqui, como essa esplanada. O Simca esplanada, já essa remodelação que ele sofreu. Ali uns jipes de KV. E como eu falei anteriormente, essa exposição aqui fica aqui em permanente. Você vem, tem um ingresso, né? Você paga um ingresso e você tem direito a ver aqui, ó. Fica disponível ao público esses carros que estão aqui, né? E eventualmente tem esses eventos, finais de semana, né? Como o de hoje. Aqui tem um espetacular, esse aqui é um Ford 1937. E é espetacular o desenho desse carro, né? Um dos paralamas. Você vê que tem um farol escamoteável ali no paralama mesmo. Os exaustores saindo ali no capô, nas laterais, a porta suicida. Carro bem estiloso, né? Bem moderno, né? Extremamente moderno pro período. Ao lado temos um Interlagos, Alfa Romeo, Armanguia, Escort. Mais um Interlagos amarelo lá no fundo. Um Corsa GSI ali. Aqui é o ZKVs. Um ao lado do outro. Esse aqui também com porta suicida. Aqui é um Alfa Romeo. Coisa linda esses Alfa Romeos aqui do década de 70, 60 aqui. Que final dos anos 60, ali 68, tá na plaqueta. Aqui um lindo Ventura, um carro nacional, um dos carros mais bonitos nacionais. Pelo menos na minha opinião, assim, na minha humilde opinião, esse aqui é um dos carros, um desenho muito bonito. Carro fabricado aqui no Brasil, projetado aqui, né? Muito bonito. Aqui já temos os gringos aqui. Vou dar uma visão geral aqui, pessoal. Alguns que chamarem minha atenção, eu vou dar um foco, mas é mais para mostrar. É uma visão geral do belo Buick. Ali temos um calhambequinho com o logo do Mate Leão aqui, que era uma empresa aqui da cidade, aqui, né? De chá. E um belo Impala. Esse aqui é o modelo 58. Belíssimo cupê. E ali parece o carro do Pato Donald ali, ó. Aqueles desenhos antigos nas revistas de quadrinho lá. Aqui a gente entra em mais um sessão aqui do museu, os Cadillacs, vários carros incríveis aqui, pessoal. Aqui também temos as motos também,
Harley Davidson, algumas bicicletas antigas lá atrás ali também, aqui. Aqui temos um DKV, Auto União ainda, Auto Union, alemão. Ali você tem o motor 3 igual a 6, né, que era um motor de dois tempos, que o ciclo do motor dois tempos é a metade, né, do que o quatro tempos, então ele rende mais. Então o logo do DKV era esse, essa chamada do motor ali, né. Esse aqui é curioso que é uma versão duas portas também, né? Diferente da versão que foi fabricada aqui no Brasil pela Vemag. Tinham quatro portas. Aqui tem um Cadillac presidencial aqui. Uma versão aqui de um carro que já é gigante, é uma versão estendida ainda, ó. A traseira dele é maior ainda. Feito para levar presidentes, né? Pessoas importantes. Esse aqui é do estado do Paraná, tá com a placa do estado do Paraná aí. Carro gigantesco. O outro galpão que tem aqui com os carros, aqui tem alguns carros de corrida, né? Aqui, por exemplo, um Maserati. Aqui tem uns troféus. Um carro da Fórmula Indy. E ali pra frente tem um carro bem raro que eu já vou mostrar em detalhes, que é o Aurora. Esse aqui é um carro nacional, feito aqui no Brasil. Carro esportivo, né? Com motor de Monza. Lançado aqui em 89. O problema desse carro aqui é que ele foi lançado pouquinho antes da abertura do mercado. Então ele foi lançado em 89, a abertura foi feita ali no 1990 e adiante, né? Então ele sofreu justamente com isso, né? Porque como veio os carros importados, ele não conseguiu competir, né? Então ele foi feito pouquíssimas unidades desse carro aqui. Esse aqui é um dos pouquíssimos exemplares que tem desse carro aqui. Ele é tipo uma mini F40, né? Ele tem um desenho bem influenciado pela F40, que havia sido lançado alguns anos antes. Principalmente aquela traseira ali, ó. Aquela parte da traseira e do aerofólio ali. É bem na pegada da F40 mesmo. Esse aqui é um carro realmente histórico, né? Um carro realmente museu mesmo. Olha, tem um Dodinho aqui, lindo, lindo, lindo Dodinho. Um Dodge 1600. Tá invocado o bicho lá com sobre-aros e trava no capô. Esse aqui eu não tinha visto aqui ainda, na última vez que eu vi não tava esse carro aqui ainda. Dando continuidade, aqui temos um Porsche. Aqui um Miura. Um Opala. A primeira geração do Opala. Aqui mais um Fusca, um Alfa Romeo e um Gol quadradinho.
Aqui, pessoal do Curitiba Roadster. Tem um Interlagos ali perdido ali no meio ali, dos Roadster. 66. Customizadinhos. Uma C10 gringa ali. Aqui uns dois Fords, um ao lado do outro. Beleza, pessoal, eu vou me despedindo aqui do vídeo aqui. Então, esse foi o encontro aqui no Museu do Automóvel de Curitiba. Se você não conhece o Museu do Automóvel, que tem exposição, tem esses eventos especiais aqui que acontecem eventualmente, e tem a exposição permanente que eu mostrei ali nos galpões ali, que são carros históricos, carros fantásticos ali que estão em exposição aqui, disponíveis aqui para visitação. Beleza, pessoal? Fiquem bem então. Um grande abraço a todos, até o próximo vídeo então. Até mais.